Oi, Perola Reis! Oi? O que você tá fazendo? Lendo livro. O que tá escrito aí? Nunca deixe de acreditar no seu sonho. Ai, meu Deus! Que princesa! É isso aí, filha! Fala aí pra galera, então! Oi, pra você não me conhece, eu sou a Perola Reis. Seja bem-vinda a mais um vídeo. Hoje a gente vai fazer um vídeo morando. Carro do azul do pai. Que legal! Mas a gente não pode contar pra ele. É, mas ele vai ver depois no vídeo, né? Será que ele vai ficar bravo com a gente? Não sei, será que ele vai bater em nós? Não! O papai é muito bonzinho. O papai é muito fofo. Será que ele vai ficar bravo? Aquele papai com cabelo arrepiado, com aquela boca linda, com aquele corpinho e aquela barriguinha sarada. Aquele papai com aqueles dentinhos brancos, ele é muito lindo. Não! Mas se ele... Se ele brigar, eu falo que foi você, que foi ideia sua. É, tá bom. Vou falar que foi sua ideia. Tá bom, então, combinado. Vamos começar nosso vídeo, então? Então bora, galerinha, hoje a gente vai morar no carro azul do papai. Eu e a Pérola, não sei vocês, gente, mas quando chove, vou mostrar pra vocês. Vem cá, filha, mostrar a chuva. A gente fica tão entediada, mas a gente não quer ficar assistindo filme, né, filha? A gente não quer ficar assistindo televisão, a gente quer brincar. Eis que então a Pérola teve a brilhante ideia de morar no carro azul do papai. Pra quem acompanha o canal da Pérola sabe que outro dia a gente já morou no carro branco do papai, né? Quando a gente morava na outra casa ainda, né? Foi muito legal. E hoje a gente já organizou as coisas e vamos... Vamos morar no carro azul do pai. Vem, filha, vamos. Vamos mostrar pra galerinha as coisas. Ursinho. LOL. Cobertinhas. Travesseiro. Livro. Isso mesmo, nós vamos levar todas essas coisas aqui lá pro carro. Pra gente se divertir, se cobrir, dormir, porque a gente vai morar lá. E o que mais? E olha só o tanto de coisa gostosa que a gente vai levar nesse carro pra gente morar lá, né, Pérola? O que, que é que tem de gostoso aí? Olha só. Moranguinho, chocolate, biscoito, pãozinho. Com tomate, com mostarda. Batata, água, iogurte, banana, suco e cerveja. Não é cerveja, não. Não é cerveja, não. É energético. Ai, Pérola Reis. Então tá, galerinha, ó. Batatinha. Isso, e batatinha. Vamos colocar tudo na nossa bandejinha. Vamos começar a levar as coisas pro carro, porque nós vamos morar lá um tempão hoje, que a gente tá muito animada, né, filha? Vamos? Bora. Tudo organizado, galerinha. Nossa bandeja já tá aqui, ó. Cheia de coisas gostosas pra gente passar o dia morando no carro do papai. Pérola Reis já levou as coisinhas dela. A bonequinha, o livro, a coberta. Bora lá pra garagem. Que a Pérola já tá esperando a gente. Ó, como vocês podem ver, aqui tá o carro branco do papai, o carro da mamãe e esse aqui o carro do papai. O papai hoje foi trabalhar de moto, né, com a moto da mamãe. Por isso que a gente vai morar aqui hoje no carro do pai, né, filha? Vou colocar. Peraí. Conseguimos trazer as coisas. Cadê suas coisinhas? Tá aí, seus ursinhos? Deixa eu ver. Ó, o nosso lanche, meus anéis, minhas pulseirinhas. Sua? Será que não é minha, não? Acho que é minha, né? Cadê o ursinho, o livrinho? Com o que você quer começar? Vamos começar comendo? Vamos começar lendo o livro? O que você prefere? Vamos começar brincando? Comer. Tô cagado de fome. Ah, toca aí que você é das minhas. Aê! Quem é que não vai preferir começar comendo, né? É, ué. Ê, pera, mas o que você quer comer primeiro? Eu vou comer batatinha e tomar um suquinho. Ai, que delícia. Então pode pegar. Tá, pode pegar a batata. Eu também quero uma. Você me dá uma? Acho que eu vou comer um pãozinho, um sanduichinho, ó. Que a gente fez um sanduichinho. A gente pegou presunto, mussarela, requeijão. A gente passou no pãozinho e fez um sanduichinho muito recheado. Olha só. Eu também quanto vou presunto comer. E o que... Olha que delícia, gente. Nossa, muito bom. Mamãe, também vou comer um. Deixa eu ver se essa batata é boa. Nossa, não pode sujar o carro do pai, hein? Meu Deus, se sujar o carro do teu pai, que seu pai vê esse vídeo aqui, teu pai tem um treco. Dá uma pra mãe. Vai tomar um suquinho? Uhum. Bom! Duas batatinhas só. Duas? Vamos fechar, então. Vamos comer o sanduichinho? Uhum. A gente tem que comer coisa saudável também, né? É difícil, velho. Muito, muito. Não foi uma besteira, não. Nossas falhas têm que ser corrigida. Uma bananinha pra reservar a nossa barriguinha. Uhum.
Muito bom, gente. Quer um suquinho? Quero. Vou abrir o suquinho na pérola. Esse suquinho é muito gostoso também. Ele é um pouquinho saudável. Saudável, saudável mesmo, é um suquinho natural, né? Mas esse aqui, ele também é um pouquinho saudável. É, tá bom. Bom, vamos comer aqui as coisas. Daqui a pouquinho a gente volta, que vai ser hora das brincadeiras, tá? É. Reservei duas brincadeiras pra gente. Daqui a pouquinho a gente volta pra brincar, beleza? Pérola do céu, quanta coisa você já comeu? A mamãe também, né? Nossa, tá comendo tudo que a mamãe trouxe, filha. Tá gostoso? Tá divertido? Tá. Tá gostando de morar aqui no carro do papai? Que demais! Olha o que a gente tá assistindo, gente. A gente tá se divertindo muito. Estamos assistindo aqui, ó, o vídeo do papai. Nossa, o colete do papai ficou bom, né, filha? Você gosta de assistir vídeos do pai? Eu pedi pro pai uma vez pra jogar no computador dele e não deixou. Ele não deixou jogar no computador dele? Deve ser porque você quebra, né? Vamos assistir mais um pouquinho do papai aqui. Daqui a pouquinho a gente volta pra gente fazer as nossas brincadeiras, tá? Ler o livrinho. E a chuva não para pra gente poder abrir a capota. Ah, deixa eu parar aqui um pouquinho que eu vou mostrar uma coisa pra vocês que eu não tinha visto de perto ainda, filha. Não tinha nem tocado, nem nada. Olha só o volantão do pai, eu tinha até esquecido. Negócio louco. Tô até com medo de ligar o carro, de fazer qualquer coisa, porque esse volante é muito, gente, especial. Olha aqui, tipo, parece um carbono. Ah, uma coisa bem levinha, sabe? Acho que é por isso que o pai não tá deixando muito a mãe andar aqui no carro. E eu tô comendo iogurte? É, e você não para de comer danoninho. E a mãe tava tentando colocar aqui, ó. Gente, esses carros aqui tem muito botão. A mãe não conseguiu colocar a música da borboletinha que tá no cozinho. É, a mamãe ia colocar a música da borboletinha pra ela. Mas esses carros que tem muito botão assim, sabe? Eles me confundem. Daí eu não tô conseguindo ativar o Bluetooth, ó. Fica aparecendo essa mensagem e eu não tô conseguindo emparelhar aqui no meu celular. Então eu vou ter que colocar a música da borboletinha pra ela escutar no celular mesmo. E depois que a gente acabar de escutar a música da borboletinha, a gente vai voltar com as brincadeiras, tá bom? Mas ó, voltando no volante aqui, gente. Top, hein? Coisa linda esse volante aqui, viu? Vamos ver se o pai deixa a mãe dar uma volta dirigindo agora com esse volantão novo. Acho que ele aparece a velocidade aqui, ó. Ah, ele tem um monte de função que eu não entendo muito bem, não. Mas dá pra ver que ele é muito levinho. Gostei, hein? Ai, eu também! E como que a gente vai brincar? Onde que a gente vai sentar? Aí atrás mesmo. Com os ursinhos, a gente vai dormir, a gente vai contar a historinha. E como que a gente vai brincar se a gente tá dentro de um carro? Ué, a gente tá morando aqui, a gente tem que brincar e fazer tudo aqui. Galerinha, agora a gente tá lendo o livro e eu, o pãozinho. É, galerinha, agora a gente tava contando historinha, né? Vou contar uma parte aqui pra galerinha escutar, tá bom? A historinha se baseia em uma corujinha que se aproximou da árvore e comeu os figos negros. De repente, dois chifres cresceram em sua cabeça. E só desapareceram quando ela comeu os figos brancos. Então, uma ideia veio à cabeça da esperta coruja. A coruja se disfarçou e deu os figos negros ao rei. Essa historinha que a mãe conta toda noite, quase toda noite pra Pérola, quando a Pérola vai mimir, né, filha? Você gosta dessa historinha da corujinha? Acabou de comer o seu pãozinho? Não? Tá, gente, essa chuva não para, ó. Olha só, gente, essa chuva não para e a gente tá querendo abrir a capota. Será que vai molhar se a gente abrir? Não sei, vamos tentar. Vamos tentar? Então vamos. Pode ser agora? Pode. Vai dar merda, vai! Bora lá. Bom, como vocês sabem, esse carro é cheio de botão que eu não entendo nada, mas vamos tentar. Eu vejo o pai sempre mexendo aqui, ó. Pera aí, vou pôr as coisas pra cá. Aqui, ó. Esse desenho de capota, tá vendo, ó? Tá bom. Então vamos lá. Toda vez que a gente tenta sair com esse carro de capota aberta, fazer algum vídeo com ele de capota aberta, a gente se dá mal, né? Mas vamos tentar, vai. É um... Já avisei que vai dar merda é isso. É dois, é três e... Já! Olha lá, olha lá, olha lá. Apareceu uma mensagem. Ah, abertura e fecho temporariamente indisponíveis. Para mais informações, consulte o manual... Ah! Ai, meu Deus do céu, a gente nunca consegue. A gente nunca consegue. Será que tem que ligar o carro pra funcionar? Tá, vamos tentar assim, né? Nossa, é tanto botão, tanta coisa que eu... Nossa. Olha aí. Ai, meu Deus do céu. Socorro. Barulheira.
depois de comer um lanche delicioso, de contar a historinha, né, filha? De brincar, de tentar abrir a capota e não conseguimos. Agora é hora do soninho, né, Pérola? Então vamos dormir. Nana, bebê! Nana, bebê! Nana, nana, nana. Ai, que soninho gostoso, gente! Que soninho gostoso que essa neném vai dormir! Vou colocar essa bonequinha pra dormir também aqui, ó. Esse ursinho vai dormir aqui. Nana, bebê. Nana, bebê. Nana, nana, nana. Todo mundo em silêncio agora que tem um monte de bebê dormindo. Tem uma bebezona ali. Tem um bebezão aqui. Hora de mimir, né, filha? Bons sonhos, tá, Pérola? Ah, você não tá dormindo nada, não, sua fofinha. Ih, gente, não é que ela vai dormir mesmo? Vai dormir mesmo, filha? Ah, galerinha, infelizmente o papai não pôde atender o telefone, ele deve estar ocupado, né, filha? E a gente não consegue abrir a capota. Mas eu vou esperar o papai chegar, porque eu não vou ficar mexendo nas coisas que eu não sei, porque se quebrar uma capota dessa aqui... Uma vez a gente quase quebrou, né? Fui eu também, quando a gente foi pra praia. Eu apertei, eu fechei o porta-mala com muita força e saiu um ímã de lá. Ia ficar, sabe quanto pra arrumar a Pérola? 10 mil reais! Uma capota! Então não vale a pena mexer no que a gente não sabe. Então assim que o papai chegar do trabalho, a gente vai perguntar pra ele por que que não funcionou isso aqui. E também vou perguntar pra ele se eu posso gravar um vídeo com a Pérola. Eu dirigindo esse carro nesse volantão aqui, ó. Esse volantão é muito lindo, eu amei, gente. Sério mesmo, muito lindo. Seu braço. O que é? Mostra aí pra galerinha. Ah, é um negocinho aqui, ó. A mamãe vai tirar. Bom, galerinha, nós vamos continuar aqui, porque provavelmente essa mocinha fofa aqui, ela realmente vai tirar um soninho. Então pega o seu ursinho. Bons sonhos pra vocês, tá bom, meu amor? Pergunta se a galerinha gostou do seu vídeo de hoje. Se vocês gostaram do meu vídeo, indica o chão. Tchau, tchau. Até a próxima.